Olá, meus amores, tudo bem com vocês? Hoje nós iremos fazer atividade aulas gravadas. Olha aqui, que coisa linda! Pula fogueira! Como nós iremos fazer essa atividade? Com misturinha de cores. Olha só, a Pro vai pegar a tinta vermelha e a tinta amarela. Vamos fazer o quê? Pintar uma mãozinha de vermelho, a outra de amarela. E vamos misturar a mãozinha. Depois que misturar, vai ficar na corzinha laranja. E vamos carimbar aqui, ó, em cima da fogueira. Colocar aqui, ó, fazendo a fogueira com a mãozinha, tudo bem? Espero ver a atividade de vocês. Manda pra Pro. Um beijo e até a próxima. Tchau, tchau.